orgulha que disse um novelo de linho. Por que está você com esse ar, toda cheia de si, toda enrolada, para fingir que vale alguma coisa neste mundo? Deixe-me, senhora. Que deixe? Que deixe por quê? Porque lhe digo que está com um ar insuportável. Repito que sim. Eu falarei sempre que me der na cabeça. Que cabeça, senhora? A senhora não é alfinete, é agulha. Agulha não tem cabeça. Que lhe importa o meu ar? Cada qual tem o ar que Deus lhe deu. Importe-se com a sua vida e deixa dos outros. Mas você é orgulhosa. É certo que sou. Mas por quê? É boa. Porque coso. Então os vestidos enfeites de nossa ama, quem é que os cose se não eu? Você está agora melhor. Você que os cose, você ignora que quem os cose sou eu. E muito eu. Você fura o pano, nada mais. Eu é que coso. Prendo um pedaço ao outro, dou feição aos babados. Sim, mas que vale isso? Eu é que furo o pano, vou adiante puxando por você que vem atrás, obedecendo ao que eu faço e mando. Também os batedores vão adiante do imperador. Você é imperador? Estavam nisto, quando a costureira chegou à casa da baronesa. Não sei se disse que isso se passava em casa de uma baronesa, que tinha modista ao pé de si para não andar atrás dela. Chegou a costureira, pegou do pano, pegou da linha, pegou da agulha, enfiou a linha na agulha e entrou a coser. Uma e outra iam andando orgulhosas, pelo pano adiante que era a melhor das sedas, entre os dedos da costureira. Ágeis como os galgos de Diana, para dar a isto uma cor poética, e dizia a agulha. Então, senhora linha, ainda teima no que dizia há pouco? Não repara que essa distinta costureira só se importa comigo. Eu é que vou aqui entre os dedos dela, unidinha a eles, furando abaixo e acima. A linha não respondia nada e andando, buraco aberto pela agulha era logo enchido por ela, silenciosa e ativa como quem sabe o que faz, e não está para ouvir palavras loucas. A agulha, vendo que ela não lhe dava resposta, calou-se também e foi andando. E era tudo silêncio na saleta de costura. Não se ouvia mais que o plique, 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 plique da agulha no pano. Caindo o sol, a costureira dobrou a costura para o dia seguinte. Continuou ainda nesse e no outro, até que no quarto acabou a obra e ficou esperando o baile. Veio a noite do baile e a baronesa vestiu-se. A costureira, que ajudou a vestir-se, levava a agulha espetada no corpinho para dar algum ponto necessário. E quando compunha o vestido da bela dama e puxava um lado ou outro, arregaçava daqui ou dali, alisando, abotoando, acolchetando a linha para mofar da agulha, perguntou-lhe. Ora, agora diga-me quem vai ao baile. No corpo da baronesa, fazendo parte do vestido da elegância, quem é que vai dançar com os ministros e diplomatas? Enquanto você volta para a caixinha da costureira, antes de ir para o balaio das mucamas. Vamos, diga lá. Parece que a agulha não disse nada, mas um alfinete de cabeça grande e não menor experiência murmurou a pobre agulha. Anda, aprende, tola. Cansaste em abrir caminho para ela, e ela que vai gostar da vida. Enquanto aí ficas na caixinha de costura, faze como eu, que não abro caminho para ninguém. Onde me espetam, eu fico.